Gente, essa aqui é uma pedra muito pesada. Ela é bem pesada, mas eu quero estar mostrando ela para vocês, né? Que ela é muito linda mesmo, olha. E olha que linda, ó. Dá para você estar vendo aí que ela é calcedônia. Você nem calcula, gente, o peso dessa pedra. Ela é bem, quando eu digo bem pesada, é difícil de manejar ela. É uma ágata super, né? É uma ágata super linda, magnífica. Essa pedra, ó, cheia de detalhes, né? E beleza. Tem muita beleza nela, né? Para uma pedra só. Olha a coloração lá dentro, ó, que vocês acham até às vezes, não é uma cornalina. Vocês falam, é uma cornalina, olha, eu vou provar que ela não é a cornalina, ó. É uma calcedônia que tem várias cores, porque ela não é transparente. Então, ela é uma calcedônia que tem várias cores, gente. E as cores da calcedônia é tão linda quanto a cornalina, ou até mais às vezes, sabe? É, dependendo, olha, gente, olha o tanto. Porque ela é uma pedra pesada, então ela pegou muito esfagulho, ó. Olha. Olha aqui, ó. Olha. Ela tem muito esfagulho. Rico esfagulho, ó. Olha. Olha. Ela tem muitos esfagulhos e com a coloração divina, né? Que eu vou tá mostrando aqui para vocês, olha. E o detalhe dela, né? Olha que lindo detalhe. Tem, né? É difícil manejar ela, porque eu tenho que ficar com o celular numa mão e com a outra eu tenho que fazer um verdadeiro milagre segurando ela para não derrubar ela, né, gente? E ela é rica, ó. Aqui ela tem como se fosse um cristal, ó. Não é cornalina aqui não, gente. É o tipo, se fosse um leve cristal assim, só de um enfeite, ó. Só um enfeite, um detalhes. Apenas um detalhe, né? E mais nada do que isso, ó. Lá ela tem pedra dentro, ó, colorido, ó. E então ela é rica, gente. Olha, vou mostrar para vocês aqui agora, ó, o detalhe dela, ó. Olha. Ela é rica, gente. Olha, ela é rica. Olha, que linda, gente. Então, gente, eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal, deixar seu joinha, seu comentário, ativar o sininho para receber as novas notificações, que eu tô sempre aí atrás de novos conteúdos para vocês, né? Como essa rica pedra aqui, ó. Essa rica calcedônia, gente, muito gigante e muito bonita, né? Com direito a muito, né? Dourado, né? Com muito douradinho aqui, ó. Fagulhos de ouro, ó. Olha, são pequenos fagulhos. Essa aqui dá pra ver que é tipo quase um pouco maior do que um pó, né? E olha. Mas que é muito interessante e muito linda, né? Então, gente, eu agradeço aí, né? Gratidão sempre. E deixa seus comentários, seu joinha. Gratidão sempre. Que Deus abençoe grandemente a cada um de vocês. E sucesso no canal de vocês. Receba o meu abraço daqui, né? Meu carinho. Sou grata a vocês. Sou grata à amizade e até o próximo nome de Jesus. Com essa linda pedra aqui, ó, com essa linda calcedônia. Muito da gigante, muito bonita, gente. Olha.